Atenção! Começa agora uma teleaula de Biologia do Ensino Médio. Você vai assistir a teleaula de número 14. Bons estudos! Sinal vermelho, pare! Opa, cachorro bravo! Cuidado! Fez calor? Tire o agasalho. Sirene, sai da frente. Você já reparou como a gente fica o dia inteiro reagindo a estímulos? Reagir aos estímulos do ambiente é uma coisa que a gente faz todo dia, toda hora. O que é um estímulo e como nós reagimos a ele é o assunto da nossa teleaula de hoje. Nesta teleaula, você vai aprender como recebemos as informações do ambiente e reagimos a elas. Vai ver que o neurônio é a célula responsável por levar essas informações até o cérebro e conduzir a resposta de volta. E vai aprender que certos estímulos provocam uma reação comandada pela medula. Tá na mesa. Pessoal, tá na mesa. Será que isso sempre funciona? Porque é um estímulo que provoca uma reação. Estímulo é qualquer mensagem do ambiente que nos provoca reações. Você aí, agora mesmo, enquanto assiste ao telecurso, está reagindo aos estímulos das imagens e sons emitidos pela televisão. Seu sistema nervoso está em ação. É ele que regula, controla e integra as atividades das várias partes do organismo. E o que faz você perceber um estímulo e reagir a ele? É o trabalho de uma célula do nosso sistema nervoso, o neurônio. O neurônio é um tipo de célula responsável por perceber o estímulo, transmitir essa informação ao cérebro e enviar a resposta, que é a nossa reação. O neurônio é dividido em três partes principais: os dendritos, o corpo celular e o axônio. A primeira parte da célula que recebe um estímulo de fora é o dendrito, que o passa para o corpo celular. E deste para o axônio, que estimula o dendrito do neurônio seguinte, e assim por diante, até chegar ao cérebro. Nós temos cerca de 100 bilhões de neurônios no cérebro. Essa rede é acionada quando recebe estímulos. Ao ser percebido pelo neurônio, o estímulo recebe o nome de impulso nervoso. Bom, para você entender como é que o impulso nervoso vai passando de neurônio a neurônio até chegar ao cérebro, vamos imaginar que é como esse cabo de força aqui. Ele recebe um impulso de energia que passa para o seguinte, que passa para o seguinte, e assim sucessivamente, até chegar ao cérebro. No cérebro, o impulso é processado por outros neurônios e uma resposta é mandada de volta por um novo grupo de neurônios. Responda rápido. Por que que o senhor tá fazendo hora para ir pro exame médico da escola? Já vou, mãe. Já tô indo. Ai, leva o casaco porque é capaz de esfriar. Tá bom, dona Hortência. Já tô indo. Tá bom. Tchau, filho. Agora é confiar nos neurônios dele, porque se esfriar... Se esfriar, os neurônios que estão abaixo da superfície da pele do Renato vão receber esse estímulo. Isso vai provocar a contração dos músculos e os pelos vão levantar. Além do arrepio, a mensagem vai passar de neurônio em neurônio até chegar ao cérebro, que vai enviar impulsos nervosos para os músculos do braço e mãos, que vão colocar o casaco. O impulso nervoso vai de neurônio em neurônio até o cérebro e volta com a resposta, que é a nossa reação a um estímulo. Quanto tempo isso leva? A velocidade média de um impulso nos neurônios é de 50 metros por segundo. Defendeu! Que reação, hein? O estímulo do goleiro é o perigo do gol.
informação recebida pelos olhos e transportada na forma de impulso nervoso pelos neurônios receptores. Estes enviam a mensagem até os neurônios do cérebro, que enviam a resposta pela medula espinhal. Da medula, a ordem vai para os neurônios dos músculos e acontece a reação de defesa do goleiro. Quando eu vejo o sinal vermelho para pedestres e paro, o processo de responder ao estímulo é o mesmo do goleiro que defende o gol. Você aí assistindo o telecurso está fazendo mais ou menos a mesma coisa. O cérebro processa a informação e, através do raciocínio e da memória, elabora uma resposta ao estímulo, comandando um novo impulso nervoso. O impulso nervoso provoca uma série de reações químicas dentro do neurônio. E para que haja essas reações químicas, é necessário energia. O neurônio utiliza glicose e oxigênio e produz energia e gás carbônico. Dá licença, doutor. Oi, Renato. Tudo bom? Tudo bom. Pronto para o nosso exame? Claro. Vamos lá. Sente-se ali e cruze a perna. Deixa relaxado, hein? Viu? Mas mexeu, eu não mandei mexer? Ah, você não mandou, mas os neurônios da sua medula mandaram. Como assim? É que algumas vezes o impulso nervoso não chega ao cérebro. É a medula que se encarrega de dar a resposta. É o que a gente chama de arco reflexo. Ao bater na região abaixo do joelho, os neurônios são estimulados a dar uma resposta. O impulso nervoso vai até a medula e não prossegue até o cérebro. Volta em outros ramos de neurônios e produz como resposta a contração do músculo da coxa. Por isso, a perna mexe. Esse tipo de resposta, em que não há interferência do cérebro, é chamado de arco reflexo. A medula faz parte do nosso sistema nervoso e é responsável por reflexos motores inconscientes. Como tirar o braço rapidamente quando a gente encosta numa panela quente no fogo, por exemplo? Surpreso em saber que há algo que não passa pelo cérebro, não é mesmo? O funcionamento do cérebro ainda não é totalmente conhecido. O que sabemos é que algumas regiões específicas correspondem a áreas especializadas, que controlam a fala, a audição, o tato, o movimento do braço. Mais ainda, muitas das informações que o cérebro recebe vêm dos sentidos, que variam em outras espécies. Sabia disso? Você sabia que os sentidos que usamos são mais ou menos desenvolvidos que em outras espécies? Por exemplo, os morcegos ouvem sons que nós somos incapazes de ouvir. O cachorro sente cheiros melhor do que o homem. A mosca tem um ângulo de visão muito maior que o nosso. Mas o nosso cérebro tem uma incrível capacidade de analisar as informações que chegam pelos sentidos, armazená-las na memória e raciocinar. É um órgão vital, do qual depende todo o nosso corpo e que comanda as respostas aos estímulos do ambiente. A resposta ao estímulo do ambiente faz parte da nossa capacidade de sobrevivência. A informação armazenada na memória e o raciocínio é o que nos faz dar respostas adequadas ao que está ao nosso redor. Agora pare para pensar um pouco em toda a informação que você está recebendo através de ouvidos e olhos ao assistir essa aula do telecurso. Bom, depois de gastar tanto cérebro e neurônios, eu acho melhor a gente fazer uma revisão. E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você aprendeu que vivemos recebendo estímulos do ambiente ao nosso redor e reagindo a eles. Viu que o neurônio é a célula do nosso sistema nervoso responsável por receber o estímulo de fora e transmitir nossa resposta. Aprendeu que o impulso nervoso é transmitido por uma rede de neurônios até o cérebro, que comanda a resposta ao estímulo. Viu que a velocidade de transmissão do impulso é muito grande e que é o cérebro que analisa a informação e decide pela melhor resposta. Você aprendeu também que certos estímulos não chegam até o cérebro e que a medula se encarrega de dar a resposta, o que chamamos de arco reflexo. Até a próxima teleaula. Enquanto isso, ocupe os seus neurônios com o estímulo das informações do seu livro. Tchau, tchau.